Olá, pessoas do YouTube, sejam bem-vindos ao meu 14º episódio de Dragon Ball Z, The Legacy of Goku 2. No episódio anterior, eu destruí dois geradores que estão bloqueando minha passagem, e agora vamos para o terceiro, só que apareceu o Dr. Gero e fala: "Você pode ter derrotado os meus robôs, mas eu nunca deixaria você alcançar o último gerador. Vou ter que enfrentar ele de novo, usando as mesmas táticas que eu usei anteriormente, se ele me deixar, né?" Eu queria usar um especial nele. Ah. Ai, o quê? Seu velho maldito. Na verdade, ele é um ciborgue, ele nem é um androide em si, porque ele tem um cérebro, se vocês percebem, que na cabeça dele tem um vidro com um cérebro. Ah, você me derrotou. Mas você nunca chegará no meu laboratório a tempo. Uma vez que eu ative os androides 17 e 18, você irá pagar muito por isso. Agora vamos continuar. Acho que essa aqui é a última vez que eu vou enfrentar o Dr. Gero. Oh, mais robozinhos pra me atormentar. Ah, perdi meu Super Saiyajin. Oh, eu já até desenvolvi uma estratégia pra matar esses robozinhos. Primeiro a gente dá um soco normal neles, ó, um soco. Depois um carregado e mais um soco. Pronto. É bem segura essa estratégia. Isso quando eu não causo algum critical hit, que facilita também. Vamos lá. Deixa eu ver aqui o mapinha. Ah, eu vou naquela área ali em cima aqui. Eu acho que lá tem alguma coisa pra pegar. Pra cá, mais robôs. Ah, uma cápsula dourada, beleza. Shit. Agora que eu tô percebendo, esse meu ataque especial tira o triplo do dano normal que os meus soquinhos dão. Por isso que eu consigo matar eles tão rápido quando eu faço aquela estratégia que eu expliquei anteriormente. Melhor ainda é aquele especial do Gohan, o especial físico dele, porque ele causa mais de um hit de uma vez. De fato, o Gohan eu acho que é o melhor personagem desse jogo aqui, em termos de força, de habilidades. Aliás, um fato interessante desse jogo é que, por vários pontos do jogo, vão ser nos apresentadas algumas barreiras. Por exemplo, aquelas barreiras que limitam, melhor, que requisitam um certo nível dos personagens pra gente ultrapassar. Geralmente vão ter barreiras que vão nos limitar de vários personagens, exceto do Gohan. A não ser que se desconsidere aquela barreira do começo do jogo que pedia level 2, mas aquilo não é nada, né? Mas as maiores barreiras de level que tem no jogo são dos outros personagens que não são o Gohan. Ou seja, considerando que o último chefão desse jogo vai ser o Cell, já tô tendo um spoilerzinho básico, e quem vai enfrentar o Cell vai ser o Gohan, então basicamente os desenvolvedores do jogo permitiram que a gente conseguisse chegar no último chefão com um level muito baixo, se assim a gente desejasse. Não que eu acho que seja possível a gente derrotar o último chefão tão facilmente com um level baixo. Isso é mais uma questão de dano que o chefão nos causa do que realmente o dano que a gente causa. Como vocês já perceberam, esse jogo é tudo uma questão de ritmo. A gente tem que atacar os inimigos nos momentos certos para evitar que eles revidem. Uma vez que a gente pega essa manha e continue fazendo isso sem falhar, a gente consegue passar do jogo sem levar dano, se assim a gente conseguir ou tiver habilidade suficiente para fazer isso. Então é tecnicamente possível zerar esse jogo com um level baixo. Agora é muito improvável, né? Porque, por exemplo, se a gente chegar no último chefão com level 4, que eu acho que é o level mínimo que a gente pode chegar lá. Em um hit, o último chefão nos mata, né? Então a gente tem que ser perfeito na última luta, se a gente realmente quiser completar esse desafiozinho. Hoje eu devia estar transformado no Super Saiyajin, mas eu acho que eu vou economizar essa minha transformação, porque eu vou precisar dela daqui a pouquinho. Opa, maldito.
Mais uma cápsula dourada. Aí está o último gerador, só que ele está sendo protegido por alguma espécie de dinossauro. Vamos falar com ele? Ou ela, né? Pelos olhos, deve ser uma mulher. Uma mulher, uma fêmea. E o Vegeta fala: eu estou me sentindo piedoso hoje. Eu lhe darei um minuto para você mover o seu ninho, porque eu estou prestes a explodir esse gerador. E o Brontossauro fala: mas essa é a nossa casa. Você é tão sem coração. Não tente a minha paciência, criatura. O fato que interessa é que esse gerador precisa ser destruído. Quer você queira ficar aqui ou não, depende de você. Eu não irei sair daqui. Muito bem, então. Eu irei contar até três. Um, dois, três. E o Vegeta pensa: ah, eu estou ficando muito, muito mole por causa que eu tive um filho. Tudo bem, aqui tem minha proposta. Eu lhe ajudarei a mover os seus ovos para uma nova localidade. Por isso seria muito sábio de você aceitar a minha oferta. Você sabe, você não precisa ser tão rude assim. Eu estava planejando em mover esses ovos para a base da montanha, de qualquer forma. E eu começaria a criar um novo ninho, próximo das ventarolas de calor. Contanto que você me ajude a mover os ovos. Apenas coloque eles próximo das rachaduras. E por favor, tente não quebrá-los. Ou seja, eu vou ter que mover esses três ovos para a base da montanha. Não sei se vocês lembram que na base tinha uma parte que saía uns vapores. Tinha umas rachaduras na terra e saíam uns vapores. É lá que eu tenho que levar os ovos. Só que aí, esse é o problema. Enquanto eu tô carregando o ovo, eu não posso atacar. Percebo que na próxima área tem alguns inimigos. Eu vou ter que meio que desviar desses inimigos sem atacar eles, ó. Quando eu pego um ovo, eu não posso atacar de nenhuma forma. Qualquer botão que eu aperte não surge efeito. Eu vou ter que meio que desviar desses inimigos. Ó, ele bateu, quebrou o ovo. Aí eu vou ter que tentar de novo. Só que tem uma estratégiazinha legal. Antes da gente pegar o ovo, a gente se transforma em Super Saiyajin. Assim facilita um pouco a nossa vida. Opa, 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 opa. Não consegui. Ah, não. Isso não é justo. Essa aqui é uma das partes mais irritantes do jogo. Podem acreditar. Então, vou lá. Já sei o que eu vou fazer. Vou atrair esses carinhas pra parte de cima. Robozinhos, vinham pra parte de cima. E eu saio... Droga, eu ia sair correndo ali. Só que eu não consegui. De novo. E olha só, eu tenho que fazer isso três vezes. Porque são três ovos, né? Ah, eu odeio essa parte do jogo. Mas vamos tentar pela última vez. Por favor, dê certo. Consegui. Consegui, primeiro ovo foi. Beleza, vamos agora voltar de novo pra lá e repetir o processo mais duas vezes. Até que ela tá dizendo que ainda faltam ovos e que eu tenho que atravessar aquela área sem deixar os ovos quebrarem. Espero que ela esteja se referindo aos ovos dela, né? Vamos matar esses caras e torcer que eles dropem alguma bola de energia pra gente, né? Nada. Mas vamos lá, vocês já sacaram qual é o esquema. A gente tem que meio que atrair os inimigos pra uma área menos crítica e assim a gente tem que atravessar aquela área sem maiores problemas. É fácil falar, difícil é fazer. Vamos lá, de novo. Droga, eu devia ter me transformado antes. Merdas. Eu tenho que sair correndo. Agora, eu consegui. Shit, ele tinha se escondido aí. Esse maldito de uma figa. Mas agora
não errarei. Vamos transformar antes. Agora vamos. Ele tava escondido ali. Eu consegui. Segundo ovo, entregue. Que agora o Vegeta tá dando uma de entregador de ovos. Pera, de novo, o último ovo. Vamos ver se dessa vez eu sou rápido. Falho menos. E novamente vou destruir essas pedrinhas para conseguir mais uma energiazinha básica para mim. Transformar em Super Saiyajin adianta com antecedência e pegar o último ovo. Vamos lá. Ah, falei logo de cara. Acho que isso aqui é mais uma questão de sorte mesmo, porque não tem como a gente prever onde é que vão estar esses inimigos. Às vezes eles estão numa área totalmente aleatória, que a gente não estava prevendo. De novo, falei. Ah, seus malditos, toma isso. Pronto, perdi meu Super Saiyajin. Que legal. Agora eu vou ter que ir sem estar transformado. Vamos ver se agora vai. Por favor. Correndo, eu consegui. Eu consegui, mesmo não estando transformado. Milagre. Ah, e pior de tudo, vou ter que voltar lá em cima de novo pra destruir o reator, né? Que legal. Pronto. Ela me agradeceu e disse pra eu deixar ela sozinha agora. Mal agradecida. Agora sim, vamos finalmente destruir o último gerador e assim terminar nossa missão nessa área. E meu tempo tá acabando mesmo, de qualquer forma. Vamos lá, adeus gerador. Pronto, a barreira finalmente vai sumir e eu posso agora entrar no laboratório do Dr. Gero. Finalmente, consegui prosseguir na história do jogo. Só que infelizmente, nada que é bom dura para sempre. O tempo já está acabando. E eu vou ter que encerrar esse episódio, galera. Vejo vocês no próximo episódio, que vai ser o... Eita, minha memória falha. Acho que é o 15º, né? 15º episódio. Eu estou tentando jogar esse jogo o mais rápido possível. Quer dizer, mais rápido no sentido de comer... a menor quantidade de enrolação possível. Eu tô basicamente sem fazer grind, ou seja, sem treinar, eu tô seguindo correndo na história do jogo. Mas é assim mesmo, eu não quero que esse LP se estenda por períodos muito prolongados. Então basicamente é isso, galera. Eu vejo vocês no próximo episódio desse ótimo Let's Play Dragon Ball Z. Aqui quem fala é Sujilange. E até a próxima.